Belezinha aí, galera? Ezequiel MS aqui falando e hoje trazendo mais um vídeo aqui de Grand Chase. E hoje vamos falar das atualizações. Hoje eu tentei entrar mais cedo no Grand Chase para ver o que tinha vindo de novo e tal. Porém, cara, o Grand Chase logo cedo ele tava fechando, cara. Ele ficava uns 5 minutos aberto e fechava sem dar aviso nenhum. Não era como eu tava usando aquela versão antiga do Fraps que ele tava pegando como hacker. Dessa vez ele não dava aviso algum. Ele simplesmente fechava. Então eu não pude ver, cara. Eu entrava e logo ele fechava de novo. Eu entrava e fechava de novo. Mas vamos lá. Bom, como pode ver, só tem um servidor lotado. Os outros três aqui estão cheios. O Mari tá vazio. Isso não é bom. Se bobear, é o servidor que tava podre. Tio e M cheio, os outros todos vazios. É, vou entrar no mar aqui, mas se ele fechar eu mudo de servidor, beleza? Porque hoje tava complicado. Não vou falar mal, porque não sei o que tava acontecendo, mas vamos lá. Vamos falar aqui das atualizações e ver o que que veio de novo. Primeira coisa que eu quero ver, a primeira coisa que eu quero fazer é rejeitar todos os convites. Vilarejo assombrado permaneceu, né? O que é legal pra galera aí que ainda não juntou os itens necessários. E outras coisas que vieram desse jogo foi o que estava prometido de vir, que veio com bug da vez passada. Acessório de LA, hoje veio aqui o evento Diadema de LA. Veio aqui, que é isso, gente? Aceite esse presente. Resete o quê? Carta de reset de ranking? Depois eu quero ver o que é isso. Tá. Confirmar. Do mais aqui. Tá, esse aqui é negócio de missão lá, aquelas porcaria daquelas caixas, deixa pra lá. Deixa eu ver aqui o que é essa carta de reset, que até eu fiquei curioso, porque no site não fala nada sobre isso, cara. Ai, meu Deus, travou, fechou o jogo. Ai, que ódio! Bom, serve pra vocês viram, né? Que maravilha que o jogo tá, né? Vamos lá, tentar mais uma vez aqui. Se fechar de novo, eu não devo. Eu vou mudar de servidor agora, porque pode ser o servidor Mari que tá com problema. Então, vamos tentar outro servidor. Mas continuar falando, eu quero ver qual que é aquela carta de reset, que eu não faço a mínima ideia de que é, já que o site não tava falando que carta que era aquela, né? Vamos lá, de novo, né? Hoje tá impossível jogar Grand Chase desse jeito. Eu vou mudar de servidor, que pode ser o servidor que tá com problema. Mas caso contrário, bom, eu desisto, né? Vamos pro servidor M, né? Tá difícil, hein, cara? Tá difícil, hein? Vamos lá. E por que voltou pra Lin de novo? É como se eu não tivesse entrado no servidor, coisa muito louca. Deixa eu ver aqui. Qual que é aquela carta? Ih, até eu achar aquela carta aqui, não vou. Bom, deixa aquela carta pra lá. Ah, tá aqui. Carta Reset Rank, como assim? Ai, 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 virou putaria agora. É só você resetar o ranking dos seus personagens pra você ficar. Se tiver algum ranking negativo, pra você ficar. Deixa pra lá. Outra coisa, vamos falar de coisa boa então. A outra coisa que veio foi, de novo aqui, esse visual de Blitzen. Que digamos de passagem é um visual ridículo. Eu odiei esse visual porque ele descaracteriza todo o personagem. Fica um visual super feio. Eu já mostrei isso. Nessa carta aqui de Blitz especial, nessa carta, nessa caixa, você ganha os Blitz comuns, que são esses Blitz aqui, ó. Quer ver? Cadê? Vou mostrar os Blitz que vem naquela caixa comum ali. Ele vem. Deixa eu refinar aqui só pelos pets, mascote. Ele vai vir esses Blitz aqui, ó. Você tem que comprar por 200 gold. Ele pode vir esses Blitz aqui, ó. Esse Blitz verde. Pode vir esse vermelho, amarelo. E tem outras cores também. Bom, tem outras coisas aí, tá por aí perdido. Esses Blitz da outra vez era vendido por 15 cash do jogo. Dessa vez ele vai vir naquela caixa ali e ele pode vir o visual, o visual, esse item visual da Mari, só que ele vai vir como temporário de 7 dias. Esse visual aqui, ó, que eu acho ridículo, esse visual de Blitz aqui, ó. É feio para todos os personagens meninas. Se alguém tiver um personagem menino com ele e quiser me mostrar, eu agradeço porque eu não vi nos meninos ainda. Então aqui vai vir visual, de forma aleatória, o visual ou esses dragõezinhos horrorosos que, por sinal, não valem nada. Nenhum deles não valem nada, nada, literalmente falando. E nessa caixa aqui,
Você pode conseguir o Blitz Sombrio, que aí sim, você pode conseguir o visual permanente, voltando a falar. Ah tá, aqui vai te dar uns pergaminhos da fortificação também. Mas aqui, você pode conseguir o Blitz Sombrio, que é esse Blitz aqui, ó, que é, esse Blitz é muito bom. Eu já fiz um vídeo comparando ele, e ele com o City Watch, por exemplo. Eu vou deixar o link do vídeo da comparação na descrição desse vídeo, se você quiser ver. Esse Blitz aqui é o Blitz Sombrio. Ele é um Blitz muito bom. Eu vou deixar vocês verem o vídeo aí, que vai estar a comparação dele com o Siriote, beleza? Então pode vir esse Blitz, né? Blitz Sombrio, né? Pode vir o Blitz Real, que é quase igual. E também pode vir pergaminhos de mais 11 a mais 17 nessa caixa. Ela tá custando 600 cash, cara. Tipo assim, velho. Se você precisa de um petzinho e tal, se vier o Blitz Sombrio ou o Blitz Real, você até que tá legal, 600 cash e tal. Os pergaminhos da fortificação, se vir pergaminho mais 11, cara, você tá num prejuízo do caramba já, né? Porque você pedra da fortificação mais 11, você consegue ela de graça, indo no vilarejo, juntando duas mais 9, fazendo uma mais 12, né? Então, se viesse uma pedra mais 17, eu acho difícil de vir. Cara, de qualquer maneira, eu acho que esse evento tá um pouco apelativo. Esses Blitz pequenininho que você ganhar nesse aqui, ó, que deve vir aos montes, esse Blitz pequenininho, você vai vir nessa aba evento aqui, ó, e vai juntar 4 dele aqui em cima aqui, e vai te dar pode ser que te dê um desses treco aqui, ó. Bom, vocês é que sabem, eu não vou falar nada quanto a esse evento. Esse evento da outra vez, mesmo com o Blitz custando 15 cash, ele foi um evento muito, muito caro para quem quis pegar esse Blitz aqui. Eu gastei, para pegar esse Blitz aqui, eu gastei algo em torno de 1.400 cash, comprando aquele petzinho de 15 cash. Eu gastei ao todo os 1.400 cash, eu tenho vídeo também no canal pegando esse Blitz Sombrio. Ele é muito forte, só que ele não prende o monstro, mas o ataque dele é muito forte mesmo. Eu vou deixar o link na descrição do vídeo para vocês assistirem. Do mais, não veio nada de interessante, a não ser os acessórios de LA para quem quiser pegar. Pegar aqui os acessórios de LA, ver o diadema aqui. Lembrando que todos são temporários, né? Vocês podem pegar aí e ver o que acontece. Mas é isso aí, galera, pelo visto era o servidor Mari que tá bichado, não dá pra jogar nos servidores que estão vazio. O servidor M eu consegui ficar esse tempo todo aqui, não caiu mais, então está tudo de boa. A atualização veio fraquíssima, nem mesmo com acessórios de LA os servidores do Grand Chase estão lotados, né, cara? Então, eles precisam muito, dar uma melhorada muito grande no jogo aí. Principalmente nesses bugs aí que estão afastando muitos jogadores do Grand Chase. Isso sem falar nos hackers. Bom, isso aí eu nem vou entrar no mérito dessas coisas aí, beleza? Então eu vou ficando por aqui. Agradecendo a todos que assistiram o vídeo aí. Eu vou deixar na descrição do vídeo os links da Level Up, que fala mais sobre os eventos mais detalhadamente. Leia, por favor, se você não entendeu alguma coisa. Obrigado, falou, até mais. Fui!